Então vamos nessa. Você tem lá iluminação que está compartilhando o mesmo circuito lá, tá? Com uma geladeira, por exemplo. Tá ligado junto a sua geladeira com lâmpada, com iluminação. Beleza? Toda vez que essa geladeira ligar, vai acontecer uma queda de tensão que vai resultar em você notar as lâmpadas diminuindo lá. Qual que é o remédio? Qual que é a aplicação para que então nós podemos solucionar esse problema? Divisão de circuitos. Ok? Um abraço, deixa o like e é isso aí.